Salve, salve viajantes! Tudo bem, meus amigos? Boa tarde, boa noite, bom dia! Estamos começando mais um vídeo bom, bonito e lógico, de graça aqui para o nosso canal. Um guaçuano viajante! Hoje, quinta-feira, dia. Hoje é dia 5 de outubro de 2023. Agora são 15 horas com mais 45 minutinhos e nós estamos passeando aqui hoje pelas ruas de Mojimirim. E você vem de carona comigo, você é o meu convidado. Eu aqui e vocês aí do outro ladinho da tela. Quero deixar aqui meu forte abraço para você que é inscrito no canal, para você que me acompanha, para você que gosta aqui dos conteúdos do Guaçuano, meu muito obrigado. Pedir para você não esquecer do seu like, do seu joinha, né? Isso é muito importante aqui para o nosso canal, nos ajuda bastante. E você que chegou agora está vendo o vídeo do Guaçuano pela primeira vez, quero te convidar carinhosamente para você se inscrever aqui no nosso canal. Ao se inscrever, ative aí o sininho de notificações para que você receba alertas aí de novos vídeos que serão postados aqui no nosso canal. Para se inscrever não paga nada, é totalmente gratuito e você é muito bem-vindo por aqui. Pessoal, começamos o nosso vídeo aqui hoje pela Vila São José, aqui na cidade Simpatia, cidade de Mojimirim. Vamos dar uma voltinha aqui pelos bairros, passar ali pelo centro da cidade. Hoje o tempo tá assim meio estranho, fez bastante calor e tá fazendo ainda. A temperatura tá 30 graus agora, mas já chegou até os 35. Já choveu, já parou, já choveu, já parou. E tem promessa de mais chuva aí pra mais tarde. Desse lado aqui que nós estamos indo, até que não tá tão escuro o tempo, mas para trás de nós aqui tem umas nuvens bem negras. Eu tava lá em Mogi Guaçu, pessoal, agora há pouco, deu um pancadão lá. Foi bom que deu uma aliviada, porque, gente, tava muito abafado. Como tá fazendo calor, né? Eu vi aí na previsão do tempo, diz que semana que vem tem outra onda forte de calor chegando aqui na nossa região. Ai, que Jesus tenha misericórdia de nós. Eu não gosto desse calor, gente. Eu passo mal. Eu não durmo bem, não como bem. Eu fico irritado, com dor de cabeça. Enfim, eu não fico bem com esse tempo quente, senão. Eu prefiro o tempo mais fresquinho. Prefiro até o frio do que esse calorão aí. Galera, como eu falei, estamos aqui em Mojimirim. Estamos aqui na rua Padre José. Ela vem lá embaixo da Vila São José e sobe aqui até o centro da cidade. Nós já estamos aqui bem... Bom, aqui acho que já é a área central já. Hoje é uma quinta-feira, como eu falei, né? Chegando aí mais um final de semana. E nós estamos por aqui passeando, trabalhando na verdade, né? Eu já falei para vocês que eu gravo meus vídeos nos meus deslocamentos de um local para o outro. Eu tô na rua trabalhando, aí eu tenho uma demanda de serviço para fazer, né? Tenho que ir em vários locais. Aí eu aproveito esse meu deslocamento e ligo a câmera. Falo que não tá garela aqui, né? E vamos lá. Esse é o jeitão guaçuano. Do guaçuano viajante a mostrar um pouquinho aqui de Mogi Guaçu e da nossa região para vocês. Pessoal, essa rua que cruza aqui de frente a gente, ó, é a Padre Roque. Nós vamos pegar ela, descer até ali de frente à Praça Rui Barbosa, que é a praça central de Mojimirim. Vamos fazer a volta na praça central ali, vamos ver o movimento ali como que tá. E depois nós vamos ver para onde nós vamos passear hoje aí, né? Tenho feito muitos vídeos hoje, eu nem ia gravar, mas aproveitei esse espaço de tempo aqui que eu tô me deslocando de um local para o outro. Falei, ah, vou ligar a câmera aqui, vou fazer mais um vídeo. Vou passar por aqui, já passei várias vezes aqui gravando vídeo, mas vamos fazer mais um, né?
Então aqui, pessoal, é a rua Padre Roque. Essa rua começa lá em cima, lá na perto da estação rodoviária de Mogi Mirim, que fica lá na do lado ali da beirada da rodovia SP-340. E ela vem até aqui ao centro. Ela termina ali de frente à Praça Central. Muito calma aqui em Mogi Mirim hoje, como vocês podem ver. Não tem trânsito. Olha que a gente está no centro da cidade. Tudo muito tranquilo, muito calmo, sem movimento, sem trânsito, pouca gente nas ruas. Aqui no interior é assim, pessoal. Olha a senhora andando na rua, ó. A calçada tá lá, ó, vazia, mas ela anda na rua. E não adianta falar e nem se estressar, e nem ficar bravo, nem nervoso, porque no interior é assim, tranquilidade, né? Quem mora aqui no interior é bem tranquilo. Aí onde está essas árvores é a Praça Rui Barbosa, né? Praça Central aqui de Mogi Mirim. Junto com a praça que tem a bonita igreja de São José. Eu já mostrei ela algumas vezes aqui nos vídeos, né? Aí a praça também está vazia, bem tranquila. Pessoal, aqui é o Centrão, que é o centro nervoso comercial financeiro da cidade de Mogi Mirim. Aqui até que tá tendo um pouquinho de trânsito, né? Porque o semáforo fechou, né? Aí acumulou aqui uma meia dúzia de carro e o semáforo vai fechar de novo. Bem na nossa vez. Mas é um lugar gostoso, viu, pessoal? É uma cidade boa pra quem quer viver num lugar tranquilo, quem quer ter uma qualidade de vida, quem quer sossego no trânsito. É aqui, Mogi Mirim é uma boa cidade. Mas eu, como guaçuano, eu falo pra vocês, Mogi Guaçu é melhor, tá? Conto pra ninguém, não. Mas Mogi Guaçu é bem melhor. É mais desenvolvida. Comércio bem melhor. Não que aqui seja ruim, mas Mogi Guaçu é melhor. Vai por mim que eu sei o que eu tô dizendo. Os meus amigos mojimirianos ficam bravos, né? Mas é brincadeira, pessoal. As duas cidades são muito boas. Eu já falei, né, várias vezes, que as duas cidades são duas cidades irmãs. Uma cidade aqui ajuda a outra. Tem muita gente de Mogi Guaçu que trabalha em Mogi Mirim e muita gente daqui de Mogi Mirim que trabalha em Mogi Guaçu. Mas Mogi Guaçu desenvolveu mais, tá? Cresceu mais. É uma cidade. Mogi Guaçu tem, se eu não me engano, 99 anos a menos, mais nova que Mogi Mirim. Mogi Mirim, até onde eu sei, tem 245 anos e Mogi Guaçu tem 146. Essa aqui, pessoal, é a rua José Bonifácio. E nós vamos descer até um pouquinho mais ali abaixo e vamos subir na rua de trás, que é a rua da prefeitura. Vamos sair ali em frente à igreja de São José. Um abraço aqui pra galera da família. Acho que é Stiff, gente. Será que eu tô falando errado o nome dele? O nome deles? Deve ser isso. Se eu estiver falando errado, vocês me perdoem. Mas acho que é isso. É Stiff ou Stiff? Eles eram de Guarulhos e estão morando em Mogi Guaçu. E segundo o comentário deles no vídeo aqui, que eu também tenho assistido lá dos conteúdos deles, eles estão muito felizes de estar morando no interior e de ter escolhido Mogi Guaçu como a sua cidade. É isso aí. Tem um ditado antigo lá em Mogi Guaçu que fala: quem bebeu água de Mogi Guaçu não fica sem mais. Pessoal, esse colégio aqui é o Colégio Imaculada. É um colégio muito bom, é um colégio particular, né? Não é público, mas é um colégio muito antigo e muito bom. Vejo falar muito bem desse colégio aqui.
Eu sei que eles têm uma unidade desse colégio lá em Campinas também. Qual será o nome dessa rua? Vamos ver se eu vejo uma placa aqui. Ah, tá, já achei. Aqui é a rua Doutor José Alves. Ela vai sair bem de frente à praça, de frente à igreja de São José. Temperatura subiu mais um pouquinho, 31 graus agora. É que fica nesse chove, para toda hora. Quando dá aquela pancada e para, gente, mas sobe um mormaço. Sabe quando você tá ou numa panela, ou numa chaleira, ou numa caneca, que você tá fervendo uma água no fogão que fica subindo aquele vapor quente? É igualzinho. Dá aquela pancada e para, gente, mas sobe um calor, um vapor. Que não é fácil. Que dentro do carro tá gostoso. O ar-condicionado tá ligado. Mas ali fora tá quente. Ó, pessoal, aqui ó, do lado esquerdo, esse prédio bege grande era o antigo cinema daqui de Mogi Mirim. Hoje é de uma igreja, acho que a Igreja Universal do Reino de Deus comprou o prédio aí e era um cinema, virou uma igreja. E ao do lado, bem em frente à igreja aqui, ó, esse prédio aqui do lado direito é a prefeitura, o Paço Municipal de Mogi Mirim. Aí saímos novamente de frente à Praça Rui Barbosa. E bem aqui, ó, atrás dessas árvores tem a bela igreja de São José. Não vai dar para mostrar direito, pessoal, porque as árvores atrapalham um pouco. Deixa eu ver se eu consigo dar uma paradinha rápida aqui, ó. Aí, ó, a igreja de São José. Muito bonita essa igreja, viu? Bonita mesmo. Hoje o nosso passeio é aqui pela área central de Mogi Mirim. E você comigo, né? Você vem de carona aqui com o Guaçuando. Agora vamos entrar aqui à nossa esquerda. Vê se eu vejo uma placa. Quero falar o nome dessa rua para vocês. É uma coisa que eu vejo que é uma falha que tem aqui na cidade de Mogi Mirim. É muito. É, não tem muitas placas com o nome de ruas. Aí você fica meio perdido. Para quem é de fora é complicado, né? Aí não tem placa. Não vou saber dizer para vocês que rua é essa, porque não tem placa. Achei uma placa escondida no meio da árvore. Rua Marciliano. Aqui é o Mercadão Municipal, do lado esquerdo, esse prédio amarelo. Vamos subir aqui a rua Coronel Guedes. Dá pra vocês verem pela... olha aqui, ó, essas casas. É uma arquitetura bem antiga, né? Que foram preservadas. Faz parte da história da cidade. Com toda certeza, essas casas aí tem mais de 100 metros de construção. 100 metros. 100 anos de construção. Tem uns barzinhos, esse bar do lado esquerdo aqui, ó, chama Água Doce. Eu já vim aí, vale a pena, viu? Muito bom. Do lado direito também, que é o BDC, é o bar do Carlinhos, também é bom. Nosso amigo viu que o semáforo abriu, mas mesmo assim ele entrou pra atravessar a rua. Aí tem que correr, né? O que que vai fazer?
O estádio, pessoal, do time do Mojimirim. Deixa eu ver se eu consigo passar ali em frente para mostrar para vocês. Ele tá aqui do nosso lado esquerdo, mas na rua de trás. Não sei se vai ter como passar lá, vamos tentar. O estádio Ivaíl Chaves. Já me perguntaram sobre o time do Mojimirim. Gente, eu não sei falar para vocês. Como eu já falei em vídeos passados, eu não acompanho futebol. Então eu não vou saber dizer para vocês. Não sei qual é a situação do time, não. É aqui, pessoal, do lado esquerdo, aqui, ó. O estádio é aqui. Tá meio abandonado. Eu não sei dizer para vocês qual a situação do time do Mogi. É aqui, sei que o estádio é aqui, ó. Tá inacabado o estádio, não foi terminado. Tá numa situação complicada aí. Vamos descer aqui, sair ali de frente o Zerão. Aqui é o Zerão, o pessoal vem, usa aqui para fazer atividades físicas, né? Jogar futebol, pedalar, fazer caminhada. Aqui, ó, essa faixa vermelha e branca aqui é a ciclovia. Tem quadras de areia ali embaixo. Quadra para futebol de salão. É isso aí, pessoal. Vamos encerrando esse vídeo por aqui. Hoje foi um vidinho rápido aqui mostrando um pouquinho de Mojimirim. Eu já estou chegando aqui no meu destino. Eu quero deixar aqui meu abraço para você que me acompanhou até agora. Reforçar aqui o pedido para você não esquecer do seu like, do seu joinha. Se você gostar desse vídeo, espero que sim, foi feito com bastante carinho. Compartilha, curte, comenta. Não esquece do like. E fica aqui o nosso encontro marcado para o próximo vídeo, tá bom, pessoal? Fiquem todos com Deus, um forte abraço. Uma excelente noite de quinta-feira e a gente se vê, tá bom? Fui!